Beleza, rapaziada? Vamos continuar aqui nossa gameplay aqui. A gente passou desse chefe aqui, agora vamos pro próximo, velho. Vamos ver, vamos nesse aqui do lado já estamos aqui mesmo. Vamos aqui do lado e vamos ver o que dá, velho. Como eu falei, pretendo finalizar ele em um vídeo só, rapaziada. Vamos que vamos. Spike Bandrill! Vamos que vamos aí. Só lembrando, rapaziada, se vocês estão gostando da série aí, deixa o like aí que ajuda bastante. Vocês não sabem o quanto. Essa nova habilidade aqui que a gente pegou desse último chefe que a gente derrotou, ela é bem peculiar, porque se a gente encher ela todinha aqui, a gente fica invencível e vulnerável durante um certo tempo, rapaziada. Então isso aqui ajuda bastante, ó, os inimigos não atacam, não nos acertam durante esse tempo, velho. Isso é bem legal, mano. Vamos vir aqui, ó, tem um tanquinho ali, esse tanquinho a gente consegue pegar ele através do bumerangue, como vocês viram aí, ó, bem legal, né? Então vamos voltar lá, então a gente já tem mais um tanquinho, vamos usar ela novamente aqui pra carregar aqui, ó. Boa! Vamos voltando. Estamos indo bem por enquanto. Beleza, a gente já pegou o que a gente queria. Ai, caramba. Derrotei esses caras aqui. O problema dessa fase aqui é que ela é escura. Ela vai escurecendo aqui, velho. E vai quebrando nossas pernas, mano. Nossa, sabia? Os bichos aparecem logo quando a gente tá no ar, ó. Filha da mãe. Mas beleza, tamo indo bem, tamo indo bem. Boa! Ele tava doido pra me pegar esse bicho aí, velho. Tem alguma coisa? Eu não lembro, velho. Acho que não tem, não. Boa. Vamos descendo aqui. A gente tá indo bem. Tem um coração ali na frente que se a gente vacilar, a gente acaba perdendo ele. Vamos usar essa técnica aqui, ó. Aí, errei. Maldia. Boa. Eu destrói ele rapidinho com essa técnica aqui, velho. Eu só preciso carregar ela, né, mano? Aí, já foi. Boa. Mas perdi muito sangue pra ele, velho. E ele me deu pouquinho. Beleza, vamos lá. Boa. Se não me engano, é aqui na frente, velho. É ali perto, não lembro. Estamos quase chegando, né? Eu sei que a gente tá quase lá. Boa. Caramba, não morre não, hein? Caramba, eles não me dão um sanguinho, velho. Boa! A tartaruga salvou a gente aqui, hein? Ó, é aqui. Deixa eu ver se é aqui. É aqui mesmo, ó. Aqui mesmo. Vou usar aqui o bumerangue, ver se consigo pegar com o bumerangue. Na verdade, tem que jogar ao contrário, né? Mas na verdade... A gente tem um esqueminha que a gente pula aqui. Por aqui não tá indo? Caramba, velho. Tem um esquema que a gente consegue aqui. Deixa eu ver se é a do... Tá. Ah, eu tenho que pular em cima dele, velho. Então, pera aí. Vamos fazer aqui, ó. Não, ele desceu, não era isso, né? Mas dá pra gente pegar por aqui, velho. Só que é um pouquinho mais complicado a gente se pendurar aqui e agarrar ali, velho. Mas dá. Vamos ver se ela carregada eu consigo pegar. Não. Caramba, mano. Tá
gente vai ter que ir na raça aqui, velho. Dá pra gente fazer isso aqui, ó. Aí, ó. Pronto, conseguimos. Eu creio, se não me engano, esse aqui é o último coraçãozinho, velho, que a gente vai pegar. Boa, enchemos aqui nosso... nosso life aqui, velho. Ah, velho, tá de brincadeira, né, tartaruguita? E aí, já fiz merda. Pega nada. Vamos lá. Boa. Caramba, velho, que mentira, mano. Olha isso, velho. Também deu um pouquinho de sangue, né? Caramba, velho. Boa. Ufa, recuperamos aqui. E agora pra esse chefe, se não me engano, essa do gelo é a melhor arma pra derrotar ele, velho. Eu não lembro direito, mas eu creio que sim. Vamos lá. É ela mesmo. Boa. Vamos nem dar boi pra ele, velho. Vou congelar esse cara. Ai. Errei. Mas pegou ainda. Boa. Já era. Rapidinho pra derrotar ele com essa arma, velho. Gostei, gostei. Tamo indo bem na nossa série aí, rapaziada. Derrotamos mais um mestre, mais um chefe, né? E vamos ganhar agora a arma dele. Ganhamos o... ganhou Electric Spike. Vamos ver como que é o ataque. Ah, esse ataque é legal. Boa. Esse aqui é o código, rapaziada. Vamos para o próximo. O próximo aqui tem o da água. Tem esse aqui. Vamos para esse daqui? Esse aqui é meio chatinho, então já vamos direto nele, porque ele é meio complicado. Armadillo. E nessa fase aqui tem uma cápsula secreta que... ela é meio complicadinha de pegar, rapaziada. Que é a cápsula pra gente pegar o Hadouken, velho. Sim, porque pra vocês que não sabem, tem o Hadouken aqui, velho. Tem o Hadouken aqui do Street Fighter, velho. Da hora, né? Esse bichinho aqui, ele dropa vida, velho. Pra quem não sabe, isso aqui é referência aos primeiros jogos do Mega Man, esse bichinho aqui, velho. Vamos enchendo aqui até ele dar uma vida. O máximo de vida que a gente consegue é 9 vidas, rapaziada. Deixa eu ver, a gente tá com 3. Então vamos tentar upar aqui. Vai, filho, dá vida aí pra nós, mano. Aê, 4. Por que eu tô fazendo isso? 5, porque pra gente poder pegar o Hadouken, a gente vai ter que morrer algumas vezes, velho. Não é toda hora que ele aparece. Tô com 6. Falta 3 vidas. Aê, 7. Pra quem não sabia, é só vir aqui, velho. Precisar de vida, que esse rapazinho aqui, ele dropa vida pra nós. 8. Ai! Boa. Rapaz! Boa! Tamo indo bem. Indo muito bem aqui, velho. Olha isso. Acho que a gente encheu até o terceiro já. Aê. Enchemos rapidinho o tanquinho. Aqui tem um esqueminha, velho. Pera aí. Ah. Vamos vindo aqui, ó. Que a gente, deixando ele pra trás, a gente consegue pegar aqui, ó. Só que aqui a gente não vai precisar, né? Que a gente já tá com o tanquinho tudo cheio. Então... vamos recuperar só o nosso aqui. Boa.
beleza. Tamo indo bem, tamo indo muito bem. Dicas de passagem. Ah, velho, sabe o que eu falei? Boa. Eita. Muita hora nessa calma. Ai. Então não pode cair ali, velho. Aqui sim, aqui a gente também tem outro esquema. A gente tem que destruir esse chefão aqui. A gente tem que passar na frente dele, porque senão a gente não consegue pegar o último coraçãozinho aqui, ó. Boa. Boa, ele vai ser destruído ali. Ai, caramba, quase que morri. Boa. Ô, louco. Aqui tem... É aqui na frente que a gente aparentemente consegue pegar o Hadouken, porém... Aí, ó, ele fica aqui em cima, ó, a cápsula. Mas eu creio que ela só aparece quando a gente derrotar o chefe daqui, dessa fase, e pegar o... Derrotar o chefe e vir aqui umas três... E morrer umas três, quatro vezes aqui, velho. Mas até então, vamos lá. Vamos tentar derrotar o chefe aqui. Eu, literalmente, eu não lembro qual que é a arma que derrota ele, velho. Mas vou tentar com essa daqui. Vamos ver. É que ele é muito rápido, esse chefe aqui, velho. Mas vamos encarar ele aqui. Ah, olha lá, tô falando, velho. Não, porque eu troquei, velho. Ah, mano, eu sou muito burro, velho. Morreu, boa. Nossa, quase que a gente morria pra ele também, velho. Mas ele tá indo muito bem, muito bem. Derrotamos mais um. Finalmente. Yes, baby. Ganhamos mais uma arma. Ganhou Holy Shield. Boa. Mais uma arma obtida. Esse aqui é o código, rapaziada. Vamos para a fase da água. Lout Octops. Nossa, bicho, veio do nada aqui, velho. Eu nem vi ele vir. Morre, diabo. Peraí, velho, vamos aqui, ó. Calma, tem aqui uma técnica que a gente usa aqui, ó. Não, filho, derrota logo. Demora, velho. Meu Deus do céu, que demora. Boa, pelo menos recuperou nosso sangue.
Não. Esses bichos são chatos, velho. Olha isso, mano. Sai de mim, viado. Mano. Caraca, que bicho chato, velho. Calma, a gente tem que saber onde pisa aqui, velho. Tem muito espinho essa fase aqui. Acabei de falar. A gente tem que saber onde pisa. É muita burrice, velho. Deixa eu ver, vamos lá de novo ele aqui. Ou será esse? Vamos ver. Não, caramba. Morre, desgrama. Caramba. Nossa, recuperei uma merreca de nada, velho. Aí, a gente vem aqui, ó. Recuperar pelo menos um pouquinho de sangue aqui, né? Porque... Ah, não, a gente tava cheio, né? Você precisa recuperar armadura, isso sim. Ah. Se não me engano... É nesse daqui, é no segundo. Nesse daqui a gente tem que destruir um barco lá em cima pra gente poder pegar um tanquinho, é um coração, velho. Alguma coisa assim. Ai! Esse aqui, ó. Aí, ó. É isso aqui que a gente tinha que fazer, ó. Aí abre uma passagem secreta aqui pra baixo. Boa, isso aqui. Boa! Esse bicho aqui é chatinho de derrotar ele, velho. Mas se a gente usar esse ataque aqui, é um hit, velho. Aqui, ó. Boa! Pegamos o coração. Tem mais um coração que a gente precisa pegar, mas para isso a gente precisa passar dessa fase aqui. Vamos subir. Vamos ver se tem alguma coisa para cá. Não lembro. Não, não tem. Só vamos subindo agora. Vamos ver se tem alguma coisa aqui para cima. Não lembro. Não, não tem. A gente vai ter que enfrentar de novo aquele bicho aqui pra frente, velho. Aí, ele aqui, ó. Deixa ele vir. Vem aqui, fi. Tá com medo? Boa, já foi. Boa. Já foi. Mano, esses bichos são muito chatos, velho. Olha isso, mano. Acabou minha. Olha isso, mano. Que bicho chato, velho. Tá acabando tudo, minhas. Olha isso. Ah, o fogo é melhor pra ele. Será que tá sendo alguma coisa? Não. Caramba, que saco, velho. Eu, sinceramente, não lembro de como destruir esse daqui rápido, velho. Mas vamos lá. Não lembro mesmo, velho. Vamos ver com essa arma. Não é tão boa assim, não. Aí a gente não pode ficar perto dele quando ele tá usando isso aqui. Sai de perto. Sai de perto dele. Ai. Caramba. Tá, então tá de boa. Tá tra... Ai. Ai, agora deu ruim.
Mas de qualquer forma a gente ainda tem um tanque se a gente precisar. Mas ele já tá quase morrendo também, mas o problema é que... Caramba! Tá mais perto dele, velho. Pra poder acertar aqui, ó. Ah, acabou. Boa! Mata, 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 mata! Matamos! Boa! Ufa, derrotamos mais um! Mas ainda falta a gente pegar um coração e um tanquinho, velho. A gente precisa de ter que ter quatro tanquinhos, a gente só tem três. Boa, ganhamos mais uma! Canhão, Harmony Torpedo! Boa! Esse é o código, rapaziada. Finalmente achamos a fortaleza dele. Vamos entrar e acabar com esse cara pela humanidade. Boa! Olha o do Sigma. Então vamos só ver aqui onde a gente vai agora. Eu creio que é nessa fase que tem mais um coração lá embaixo, que agora encheu de água, a gente consegue chegar, rapaziada. Então vamos ver se é isso. Eu vou tentar passar rápido, velho. Falta um coração. É aqui, é aqui, é aqui. É aqui mesmo, rapaziada, ó. Aí, ó, agora encheu de água. Tá vendo? Mas aqui a gente tem que vir aqui, ó, e dar um super pulo, velho. Tem espinho lá embaixo, de qualquer forma. Então a gente tem que vir aqui com tudo, ó. Boa. Ufa, velho. Conseguimos. Pegamos, acho que todos os coração. Agora só vai faltar a gente pegar... Só vai faltar a gente pegar agora o último tanquinho, beleza? Vamos voltar aqui. E vamos dar prosseguimento à nossa gameplay. Beleza, rapaziada? Então já pegamos aqui o último coraçãozinho. Vamos vir nessa fase aqui. Que ela tem dois itens que faltou a gente pegar. Um é o tanquinho. Um é o último tanque. E o outro, rapaziada, é o... É o Hadouken, né? Hadouken. Hadouken, faltou. Então vamos aqui. O do último tanque. Do último tanquinho ali que falta. Então vamos lá. Aqui eu vou tentar ir mais rápido, velho. Não vou ligar muito pra esses bichos, não. Só não vou querer tomar muito dano, né, velho. Senão já viu, né. Deixa eu matar esses caras pelo menos, velho. Tá tirado do caminho que ele só nos atrapalha. Ó, se tivesse mais um aqui, ó. Mais um tanquinho já, já daria certo. É aqui, ó. É aqui, ó. Atrás dele, ó. Eu tinha esquecido disso, velho. Vamos aqui, ó. Vamos destruir ele. Acho que não vai dar mais tempo, não, da gente derrotar ele, mas... Até que deu. Agora seria uma boa a gente encher o tanquinho, né? Mas... Mano, odeio esses bichinhos aqui, esses pequenininhos, velho. Na moral, odeio esses bichos, velho. Olha que fila da mãe, odeio esse bicho, velho. Derrotar esses caras aqui, porque senão eles vão acabar nos atrapalhando, velho. Boa. Recuperamos a vida que a gente perdeu.
Vambora. Vamos lá. Ah, apareceu! Finalmente, rapaziada. Ufa, conseguimos. Apareceu a nossa cápsula do Hadouken. E tem um detalhe, rapaziada. Para disparar o Hadouken aqui, a gente tem que fazer meia lua para frente, igual no jogo. Lhe darei um presente especial. Entre na cápsula e vamos. Ok. Ó, e o Dr. Light lá tava com a bandana do Ryu, vocês viram? Boa, ó lá. Hadouken! Hadouken! E tem um detalhe muito especial para soltar essa técnica, rapaziada. Ela é hit kill. Se pegar em um chefe, mata de primeira. Porém, a gente só consegue usar o Hadouken, rapaziada, se a gente tiver com sangue cheio. Se a gente não tiver com sangue cheio, o Hadouken não funciona de forma alguma. Vou tentar soltar ele aqui para vocês verem. Aí, ó. Hadouken, escuta. Tá vendo? Mas se a gente perder uma barrinha de sangue, pelo menos, a gente não consegue soltar o Hadouken. E esse Hadouken, como eu falei, ele é especial. A gente derrota qualquer chefe com um Hadouken só, beleza? Então, nessa fase a gente não precisa fazer mais nada. Tamo com os 4 tanquinhos cheios, tamo com 9 vidas, rapaziada. Tamo com todos os equipamentos de todos os chefes. E vamos para as fases finais, que não são fáceis também, beleza? Isso aqui é o código para vocês, rapaziada. E vamos continuar, agora a gente vai para essa fase do Sigma, beleza? Beleza, vamos continuar aqui agora. Agora vamos para as fases finais, velho. Isso mesmo. Vamos aqui para as fases finais e vamos ver o que nos aguarda, velho. Vamos lá. Tá de brincadeira, velho. Só pode. Cara, é só me concentrar aqui que vai, velho. Aí, calma. Calma, eu quero um míssil. Boa. Aê. Não, velho, não cai, mano, não cai. Aê, caramba, é só se concentrar que a gente chega lá. Nesse trajeto aqui eu perdi uma parte de vida, velho. Aí quebra minhas pernas. Ó, me recuperei um pouquinho aqui, né, velho? Caramba. Vixe Maria. Saia daqui, X. Eu cuido dele. Eles vão lutar lá na outra sala, velho. Dá pra escutar. Olha lá, eles lutando. Dá pra escutar o barulho. Vamos lá, vamos ajudar o Zero. Perdemos muito tempo no começo da fase, velho. Ixi, capturou o Zero. Aqui é uma... A gente não consegue derrotar ele. Só pra vocês saberem, aqui a gente... É impossível derrotar ele aqui. A gente só derrota ele quando ele sair desse robô. Ele vai tirar bastante sangue da gente aqui, mas... E vai nos prender. Agora. Aí. É, agora o Zero vai soltar lá e vai
se sacrificar. Talvez, mas ainda não perdi. Pô, aí se autodestruir. É um Vegeta. Coitado. Agora sim, o Mega Man vai ficar bravo e vai pra cima dele com tudo. Mas que coisa idiota. Não pode me derrotar tão fácil. É, X. É somente eu e você agora. Mas que? De onde veio tanta... tamanha energia assim? Realmente, não importa quanto energia você absorva. Você continua muito fraco. Muito fraco. Prepare-se para morrer. Aqui, velho. O esquema aqui é isso aqui. Ah, tentei. Não consegui fazer o Hadouken, velho. Tô preso. Não tava preparado pra essa luta ainda, velho. Ah! Deixa eu ver aqui uma arma. Ai, meu Deus. Eu creio que essa aqui possa nos ajudar, velho. Ah, de novo. É que eu não quero usar tanquinho ainda. Olha isso, velho. Que mentira. Quase que eu matava ele, mas... vamos esperar aqui mais uma. Vamos lutar de novo contra ele. Vamos lá. Ah, mano, que mentira, velho. Ai, caramba. Filha da mãe. De novo, velho. Caramba, sai de mim, velho. Ah, velho, vou usar um tanquinho aqui, não é possível, mano. Não queria usar um tanquinho aqui, mas... é o jeito. Tchau. Boa, morreu. Ufa, pelo menos isso, né? Agora uma cena clássica aqui. Vamos encontrar o Zero caído. Boa. X, estou muito danificado. O auto-reparo não dá conta. A energia está no fim. Você é mais poderoso do que pensei. Talvez você possa ganhar. E já era. Morreu. Vamos continuando aqui a fase. Calma aí, velho. Pior que eu não tenho, quer ver? Acabou, ó. Então vamos fazer assim, ó. Será que eu consegui destruir eles? Nossa! Mano, isso aqui quebra as pernas. Vai só. Boa! Ai, que é ruim. Thank you.
Calma aí. Eu não queria usar um tanquinho aqui, velho, mas vou ter que usar, eu vou morrer, mano. Eu não quero voltar a fase toda, velho. Fazer o quê, né? Aí. Não tem muito o que fazer, não, velho. Eita, esse bicho de novo, velho. Eu não lembro o que, que a gente... Minhas armas tá quase tudo descarregado. Eu vou tentar... Eu nem lembro o que, que derrota esse maluco. Acho que eu derrotei ele na... Esse aqui não é. O bumerangue é o que ele me dá. Não sei se é esse Spark. Eu vou tentar aqui, vamos ver. É da mãe. É da mãe. Ai, esqueci disso. Mano, pra esse cara aqui é na magia mesmo, velho. Na boa. Já era. Ah não, a gente tá com sangue bom aqui. Sobe, caramba. Nessa calma. Eu tenho que usar outro tanquinho. Tô nem aí, velho. Vamos usar pra que a gente não perder. Quase morrendo. Já era. Boa. Ufa, conseguimos. Caramba, ainda bem que eu deixei os tanque reserva tudo cheio, velho. E agora, hein? Vamos aguardar agora. Boa, pelo menos. Mano, vocês estão me tirando? Vocês estão me tirando? Putz, mais um chefe, é isso? Caramba, mais um chefe, velho. Qual será? Putz, é aranha, velho. Essa aranha é muito chata. Deixa eu... Beleza. Beleza, vamos aqui na aranha. Deixa eu pensar. Vou de gelo pra ver, velho. Não, quero gelo. Calma. Essa aranha é muito chata, velho. Calma. Ela é chata mesmo, rapaziada. Não tem muito o que fazer com essa aranha, não. Ela é muito chata.
É só a gente tentar escapar aqui dos bichos aqui dela. Não tem muito o que fazer, não. Só aguardar aqui, ó. E o meu gelo já tá acabando. Só tenho mais um, velho. Só pra ajudar. Agora o bicho pegou. Agora eu vou ter que ir com a Buster mesmo, velho. Vou carregar a Buster aqui e vamos que vamos. Boa. Ih, que aranha chata, velho. Ela tá quase morrendo. Boa, tá quase morrendo. Mal também, né? Aí dá ruim. Boa. Boa, derrotamos a aranha. Ufa. Agora vamos ver qual que é o próximo. Boa, passamos de fase. Passamos primeiro nível, né, dessa fase. Primeiro nível, ainda tem mais dois ou três, se não me engano. Ufa, esse aqui é o código, rapaziada. Beleza. Vamos aqui, né, para o segundo nível da fase aqui, que não é fácil. Ufa, vamos lá. Vamos para o segundo nível aqui já. Que se cair, morre, velho. A gente tem que ter muito cuidado nisso aqui, velho. Se cair, já era. Eu acabei de falar. Acabei de falar. Se cair, já era. Então, vou usar aqui o... Deixa eu ver... Na verdade é muito fácil, mano. Eu que tô vacilando aqui, velho. Nossa, mano, que lixo. Vamos colocar Buster. Esse míssil aqui, qual que é o nome dele mesmo? É o Holy Moly. Vamos usar o míssil aqui. É garantido. Boa. Agora aqui a gente usa o Buster como o mesmo para economizar energia. Boa. Estamos indo bem por enquanto. Será que você é da mãe, velho? Olha isso, mano. Dá um pouquinho de sangue, pelo menos, aí, pra me recuperar. Boa. Pelo menos uma vida, já ajuda. Eita, vamos ver qual que é esse chefe aqui. Aí, o Figlin. Quase morrendo. Boa. Nem precisamos usar tanquinho nem nada. Então isso é bom. Ufa, caramba, velho. Complicado, hein? Preciso recuperar aqui minha energia, velho. Boa, já pegamos o robô aqui de cara. Boa, recuperamos um pouco da nossa energia. Boa, recuperamos um pouco do nosso life. Isso é bom demais. Sai do robô, meus... Agora que deu ruim. Vamos passar correndo aqui, ó. Nem precisa. Precisa sim, na verdade, né? Que a gente vai abandonar ele aqui agora. Aqui, velho.
Vamos tentar passar aqui com ele, ó. Não dá. Cadê os mísseis? Boa. Maldinha, maldinha. Ah, velho, tá de brincadeira comigo. E agora? Ai, caramba. Será que tem aqui agora? Quem é? Puta, mas... Ah, esse chefe aqui é chatinho. Ai, caramba, esqueci disso. Dele. Ai, velho. Não acredito que eu vou morrer pra ele, velho. Mano, fogo mata ele rapidinho. Mas rapidinho não, né? Boa. Ai, velho, vou ter que usar um tanquinho, mano. Eu não vou arriscar, não. Pro lado errado. Cadê esse corno? Ah, velho. Morreu. Morreu nada. Morreu. Boa, boa. Ufa, derrotamos ele aqui. E agora? Quase que eu morria. De vacilo. Recupera meu sangue, vai, por favor. Ah, você tá de brincadeira, velho. Você me acertou ali, mano. Destruir ele aqui, velho. Caramba, mais um pouquinho eu ficava com o sangue cheio. Desculpa aí, rapaziada. Qual que é o próximo aqui? Esse chefe é chato. Esse chefe é muito chato, velho. Ai, caramba. Deixa eu pensar. Esse chefe é muito chato, realmente, velho. Muito, muito, muito chato. Pera aí. Tem que acertar o olho aqui dele, ó. Ai, lá vai eu de novo.
Caraca, por que que eu acerto ele, velho? Spark não, Storm não. Caramba, vai ter que ser com esse aqui, mano. Boa, um olho dele já foi. Boa. Calma agora. Agora a gente tem que pensar. Vou usar o Spark, velho. Não, esse Spike não adianta não. Vamos usar aqui o Stinger, velho. Não, nem acerta. Vamos pensar então. Boa, vai ser você mesmo. Vai ser você mesmo, parceiro. Mano, dois bagulho ele morre, velho. Boa, morreu. Finalmente, velho. Esse chefe aqui é muito chato, velho. Muito chato. A gente tem que ficar pendurado, senão a gente cai no espinho. Aí dá ruim. Ufa. Passamos? Será? Boa, passamos de mais um nível, né? Ufa, esse aqui é o código, rapaziada. Tem mais um... um ou dois níveis ainda antes da gente chegar no último chefe. Vamos continuar aqui. Vamos continuar aqui no nosso Mega Man. Vamos ver o que nos aguarda, velho. Vamos ver aqui o que nos aguarda. Ai, boa. Vamos ver qual que é o chefe que vai aparecer aqui, velho. Quem és tu? Putz. Ele é rápido, velho. Ai, defendeu meu Hadouken. Boa! Morreu só com o Hadouken, rapaziada. O bom do Hadouken é isso. Se a gente conseguir acertar, a gente derrota rapidinho. Mas como eu falei, pra gente usar o Hadouken, a gente tem que estar com a barrinha cheia, velho. Então, pra gente não ter perigo de ser localteado aqui, vamos usar aqui o... esse aqui, né, mano? Porque aqui a gente já nos garante, velho. Boa. Já vamos colocar a Blast aqui normal. Vamos ver o que é o próximo chefe. Será que a gente vai conseguir acertar? Ixi, não, isso aqui a gente vai conseguir não, velho. Isso aqui a gente vai ter que ir na estratégia do boomerang. Isso aqui é muito chato, velho. Vamos lá. Boa. Ai, não acredito, já errei. Já começamos mal. Ai, caramba, já começamos errado a estratégia dele, velho. Olha isso, mano. Caramba. Agora deu ruim, velho. Mas ainda dá. Boa. Falei? Agora dá. Boa. A estratégia dele é só isso aqui, ó. Mas a gente já foi, já tomou, né? O problema é que ele é rápido, velho. Ah, já atrapalhou nossa estratégia, velho. Calma, calma. Vamos esperar ele ficar no ponto correto. Filha da mãe. Calma. Olha isso, velho.
Caramba, é tão fácil de matar esse cara, bicho. A gente tá sofrendo aqui. Boa. É aqui, ó. É isso que a gente tem que fazer, ó. Só isso. Aí, é só isso que a gente precisa fazer pra derrotar ele. Caramba, velho. A gente se atrapalhou todinho nessa daí. Mas vamos lá, vamos dar continuidade. Dois já foi. O problema é que o meu sangue ali tá... tá quase no limite, velho. Eu não vou usar sub-tanque agora, não. Vamos ver aqui se a gente consegue pegar alguma... Olha isso, velho. Que mentira. Tá, que a gente precisa do bumerangue. Boa. Mais pra cá. Boa. Ai, vamos lá. Vamos pensar aqui o que a gente faz agora. Eu não faço ideia de qual que vai ser o chefe. Eu não consigo soltar o Hadouken. Vamos só... Ai, cara, pra que eu desperdicei, velho? Vamos só segurar o nosso Blast aqui. E vamos ver qual que é o chefe. Ah, já sei. Já até vi qual que é o chefe ali agora. Vamos usar o gelo nele. Isso aqui é só gelo, velho. Só gelo nele é o suficiente. Ai, caramba. Ai, oh, calma aí, ignorante. Boa. Boa. Já era, boa. Três já foi. Boa, mas a gente tá quase morrendo aqui, velho. A gente precisa recuperar nosso sangue. Esses bichos são muito chatos, velho. Na moral, mano. Morre já! Vai ter mais, quer ver? Não, velho. Não faz isso, mano. Não dá uma dessa, velho. Pô, recuperamos um pouco aqui, velho. Vai. Não! Sai daí, caramba. Boa. Beleza. Vamos ver qual que é o chefe. Ah, é o da água, né? Agora aqui a gente tem que pensar bem o que a gente vai fazer. Eu vou com os mísseis aqui teleguiado. Talvez seja bom. Não lembro qual que é o ataque que é bom nele, velho. Então vai mísseis teleguiado. Mísseis teleguiado, porque eu tô mísseis teleguiado, né? Tá tirando muito efeito, não. Então calma aí. Vamos com o Storm. Ah, o Storm já é melhor, velho. Não dá muito dano nele, mas porém a gente já tira esses negócios que ele taca na gente, velho. Ah, joguei pro lado errado. Sai daí. Caramba, velho. Cadeira que eu vou rodar, velho. Calma. Vamos ver se tem outro aqui, né, mano? Porque esse aqui. Calma. Caramba, velho. Tem nenhum melhor aqui, não? Holy Shield, será? O Holy Shield é melhorzinho. Aí, fiquei. Ai, vou morrer. Morre. Morreu. Ufa, velho. Quase que eu morria. Caramba, velho. Que difícil. Ufa. Nossa, o Mega Man tá quase morrendo, velho. Ai. E agora? É espinha, eu vou morrer. Tá,
que eu preciso passar despercebido. Como que eu morri, velho? Ufa, tô com um de vida. Vou morrer pra esse cara aqui, literalmente, velho. Um de vida. Não sei nem quem é. Vou nem gastar o que eu tenho aqui. Pior que eu nem sei o que mata ele, velho. Pior que eu nem sei o que é bom pra matar ele. Vamos ver isso aqui. Ai, caramba. Filha da mãe. Mas se der pra gente... Ai, não dava não. Eu ia falar, se der pra gente matar ele, não é mata. Vamos aqui carregar. Tem que passar aqui despercebido. Aê, vou tentar dar um Hadouken nele, velho. Se vai adiantar ou não, já é outra coisa. Se a gente vai conseguir ou não soltar esse Hadouken nele aqui, já é outra coisa. Não, inferno. O que foi que fez isso? Ah, velho, você tá de brincadeira. Boa, conseguimos ainda. Caramba, velho. Vocês viram? Sem querer trocar armadura de última hora. Mas conseguimos com o Hadouken aqui nele. Caramba, velho. Oxi. E agora, hein? Quem será? Mais um chefe. Aff, mano, isso aqui é chato, velho. Calma aí. Isso aqui é muito chato. Não pega o Hadouken nele. Já era. Que a gente vai ter que usar estratégias. Vou ter que usar isso aqui, velho. Nossa, mano. Tá acabando. Ele fecha. Ai, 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 vamos pensar aqui. Vamos ver se aqui adianta alguma coisa. Não é tão ruim assim, não. Ai, filha da mãe. Difícil, esse aqui é chato, velho. Isso aqui é muito chato. Eu tenho que levar com o teu tanquinho. O Hadouken aqui não dá. Isso é fato. A gente não consegue soltar o Hadouken nele aqui, porque a gente tem que acertar a parte de cima. Desgrana. Ai, feliz. Ah, velho, era pra eu ter usado o tanquinho. Eu confiei que eu ia matar ele, velho. Mas agora eu vou usar o tanquinho. Eu vou só na Blast mesmo, nesse poder normal dele aqui é o suficiente. Nossa, eu jurava que eu ia conseguir matar ele, velho. Vacilei grandão, mano. Não vai, ó. A Dugan não vai. Ela tava tão bem, mano. Errei.
esquema aqui é tentar passar por baixo. Ah, peraí. Ufa, vou usar o tanquinho aqui, velho. Não dá não. Tô quase morrendo. Morre, caramba. Ufa, morreu. Meu Deus do céu, que bicho chato de matar. Caramba, velho, que luta tensa. Boa, mais um. Ufa. E passamos de tela. Boa, mais um. Ufa, isso aqui é o código. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Vamos lá. Acho que agora já a gente tá se caminhando pro chefe final, eu creio, velho. Puta, era pra não ter ido, voltado lá pra encher um tanquinho, mano, ó. Vai fazer falta esse tanquinho pra gente, velho. Vai fazer muita falta, mano, esse tanquinho pra gente. Vamos, vamos, X. Sobe aí, X. Agora é o Sigma! Bem-vindo! Vi como lutou e chegou aqui sozinho. Parabéns! Poderia destruí-lo agora, mas não gastarei munição em você. Ele sabe lidar com os traiçoeiros. Ele vai deixar o cachorro. Não mostra. Não morra, X. Estarei esperando por você. Não me decepcione, X. Vamos lutar contra o cachorro aqui, ó. Boa! Conseguimos usar o Hadouken, matamos ele de primeira. Se a gente deixa ele ficar pulando e soltando magia que nem o retardado, a gente morre na hora, velho. Ele é muito chato, mano. Excelente, X. Vi porque Zero conta com você. Quase tão bom Hunter como eu fui. Você é um... Mas a hora de sua destruição chegou. Você deve ser retirado de ter se arrependido de ter me conhecido. Vamos lá, vamos lutar contra o Sigma. Ai, ai, caramba. Filha da mãe. Ai, caramba. O Electric Spark aqui é o melhorzinho pra gente, hein? Ai, caramba. Ai, sobe, sobe. Ah, não, velho. Vou ter que usar o sanguinho aqui, mano. Vou ter que usar um tanquinho. Não adianta, não. Acabou agora meu Electric Spark. Agora ferrou. Boa. Também não até que bem, velho. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Só que isso aqui eu tô vendo que ele tá sugando muita coisa não, velho. Tá sugando um só, mano. Ai, cara, eu fiz errado. Boa. Ufa, conseguimos derrotar ele. Mas agora vem ele na forma mais difícil, velho. Olha lá, falei? Agora o bicho pega. Vamos lá. Ele precisa do quê? Encher o sangue e o Holy Shield aqui, esse ataque aqui, ó. E ficar no meio. Ai, a estratégia é ficar no meio aqui, esperar ele dar essa patinha aqui, ó. A gente sobe e ataca a cabeça dele. Só que não é tão fácil assim não, ó. Ele vai vir com uma par de blast pra cima da gente aqui, a gente já complica, né? Aí. Boa. Ai, caramba, daqui a pouco vem fogo dele. Ai, que sorte, velho. Tem que prestar bem atenção aqui, ó. Ah, eu não posso tomar esses ataques bobo, velho. Vai fazer muita falta, mano, um tanquinho, velho. Aí, ó, tô tomando uns ataques muito ridículos, velho. Calma, fica aqui no canto. Ai, de novo, velho.
Calma. De novo, mano. Quase que eu tomava. Cara, você tá de brincadeira, velho. Ai, tomei, ó. Cara chato, velho. Ele é muito chato, mano. Calma, velho. Vou ter que usar o tanquinho, mano. Não tem muito o que fazer, não, velho. Ai, que sorte. Boa, boa. Tô indo até que bem, velho. Aqui é calma, velho. O jogo aqui é calma. Tem que ter paciência. Evitar o maior... Ai, tem que evitar tomar dano mais rápido. Mais tempo possível ficar sem tomar dano. Olha, esse foguinho dele aqui é fogo, mano. Olha isso, mano. Que mentira, velho. Ai, que sorte. Mas tô indo bem nessa aqui. Primeiro agora. Opa, escapamos. Ai, sobe. Boa. Ai, velho. Agora que a gente tá... Boa. Vitória nessa calma. Ai, caramba. Ah, velho, você tá de brincadeira. Boa! Conseguimos derrotar ele, velho. Ufa! Não, não, não é possível. Sou Reploid e não posso ser destruído. Por quê? Por que fez isso a nós, hein? Sem os humanos, meus irmãos Reploids poderiam levá-los para uma nova era. Foi derrotado o vírus Sigma. Ufa, finalmente zeramos o jogo, velho. Aê! Boa! Jogo finalizado, rapaziada. Finalmente. A guerra acabou. Por enquanto. E a paz foi restaurada. Mas aqueles que se sacrificaram para vitória nunca retornariam. Nunca retornaram. Exausto X pensa sobre a destruição que ajudou a causar. E pergunta: por que luto? Por que lutou? Havia outro caminho? Na verdade, não é nem porque lutou, né? Porque lutar, havia outro caminho? Estando no penhasco, respostas parecem escapar. E ele sabe que lutar, que lutaria contra os Mavericks quando achar as respostas. Da hora, mano, da hora. Vou fazer um vídeo contando toda a história do 1. Depois vou jogar o 2 e vou contar toda a história do 2 e assim por diante. Continuará ele lutando? Quando a dor dele acabará? Talvez somente o Buster em sua mão saiba que foi. Da hora, velho. E esse aqui, rapaziada, é o fim de Mega Man X1 do Super Nintendo. Entendo, rapaziada, isso mesmo, finalizamos ele aqui num vídeo só, espero que tenham gostado, bastante like, bastante comentário, rapaziada, clica aí no sininho para receber notificação de vídeos novos, se não é inscrito, se inscreve, comente se vocês gostaram aí desse long play, né, dividir duas partes, parte 1 e parte 2, espero que tenham gostado, então vou ficando por aqui, essa tela de encerramento, né, muito obrigado por tudo, valeu, tamo junto, é nóis, fui!